Realizou-se na sala do arquivo dos Passos do Conselho de Lisboa, com o apoio do British Council, a conferência O Património é de Todos, promoção da acessibilidade em espaços e edifícios históricos, com a presença do vereador da mobilidade, Fernando Nunes da Silva. Integrada no projeto de promoção da acessibilidade no Castelo de São Jorge, esta iniciativa foi organizada com o objetivo de conhecer e discutir princípios, metodologias de intervenção e exemplos de boas práticas nesta área de ação. Guilherme Caldicott, do British Council, deu início à sessão agradecendo a presença de todos os intervenientes, sublinhando a importância dos seus contributos para uma nova forma de olhar para os problemas da cidade. Para Fernando Nunes da Silva, a política de mobilidade da autarquia segue duas linhas de orientação: a promoção da mobilidade pedonal e a redução do peso dos automóveis. Neste sentido, a Câmara criou as Zonas 30 porque a rua é de todos, como acrescentou o vereador. Na primeira intervenção do painel, Brenda Pook, do Center for Accessible Environment, Reino Unido, disse que é importante melhorar o acesso aos edifícios históricos, bem como a sinalética adotada com recurso a pictogramas adequados. Falar de acessibilidade é falar de inclusividade, disse Maria Calado no seu comentário ao testemunho de Brenda Pook. Para a professora da Faculdade de Arquitetura da Universidade Técnica de Lisboa, é preciso fazer do património um direito de todos. Brenda Pook orientou no Centro de Informação Urbana de Lisboa um workshop sobre os conceitos e metodologias de intervenção em edifícios patrimoniais. Recorreu ao caso concreto do Castelo de São Jorge, por ela visitado, com o intuito de identificar as situações que podem ser entraves a uma acessibilidade plena, sugerindo algumas melhorias e soluções mais adequadas. Brenda Pook considerou Lisboa uma cidade belíssima, que embora ofereça algumas dificuldades à circulação resultantes da sua irregularidade topológica, é no entanto uma cidade com uma escala humana muito confortável e com excelentes oportunidades de intervenção.